Olá, tudo bem? Elton Reid aqui chegando com mais um clássico para a sessão nostalgia. Bom, é isso, meus caros. Eu estou trazendo aqui, depois do Castle of Illusion, enfim, um jogo de Mega que eu experimentei. É esse jogo. É bem simples e é muito carismático, velho. Então trago aqui nada mais, nada menos que o pseudo Pokémon dos tempos de 16 bits, vocês ainda vão entender por quê. Então eu lhes apresento, ou e pra galera da nova geração, claro, Alicia Dragoon. Por favor, na boa, não pense, não, vocês não pensaram isso, né? Bom, é isso. Espero que vocês se divirtam com esse jogo carismático. Então vamos começar essa bodega. Não sou eu que estou controlando. Agora sou eu. Vale like, vale favorito, vale inscrito. Então vamos conhecer mais um jogo carismático dos tempos de 16 bits. Vamos nessa, galera! Opa! A jogabilidade desse jogo é super hiper simples, os comandos são moles, suave na nave. Ô, pirosca! Opa! Opa, cara, tá apanhando aqui, droga. Beleza, recuperei minha life. Bom, a história de Alicia Dragoon é suave na nave, é simples demais. A nossa querida feiticeirinha aqui é filha de um antigo feiticeiro que venceu um vilão chamado Baldur. Porém, de retaliação, o puto foi derrotado e mandou seu comparsa chamado Omar. E aí você sabe o que deu, né? E o Omar matou o pai da Alicia. E agora, depois que o tempo passou, a criança cresceu e agora quer vingança. Deixa eu lembrar aqui. Os comandos desse jogo são super simples: saltar, soltar os raios e trovões, como vocês estão vendo aqui. E a grande sacada desse jogo, eu mostrei agora há pouco e eu não expliquei, agora eu vou explicar, é essa daqui. A de você escolher o seu pseudo Pokémon. Tem esse danadinho aqui também. Tem esse daqui. Tem este. Que na época era o meu favorito. Deixa eu colocar esse aqui, que eu estava, que eu deixei agora há pouco. Pera aí, vamos lá. É, esse jogo também tem a mesma pegada. Locais secretos. E aí está, ó. Meio a la Pokémon da vida, ele também pode evoluir. Deixa eu ver se tem alguma área secreta pra cá, né? Acho que não tem, bora. Uma coisa que é legal desse jogo é que ele foi desenvolvido por um dos estúdios que eu sou bem fã e que mais pra frente desenvolveria um dos jogos que eu acharia fodástico. Sim, o que eu até comentei no meu top 10, o Grandia. Ô, filha da mãe. Ô, filha da. Ai, filha da. Toma. Pula. Esse dragão tem a habilidade de soltar esses raios na tela e matar qualquer coisa que estiver na tela. Beleza. Isso aí já é enredo do jogo. Como eu estava dizendo,
A desenvolvedora desse jogo é a mesma que faria o Grandia, a Game Arts. E o que é legal desse jogo é que teve o dedo da Gainax. Sim, a mesma que fez o anime fumado que ninguém entendeu porra nenhuma, chamado Evangelion. E mais pra frente faria um anime sem noção, bizarro e muito engraçado, chamado Painting Stocking. Bom, esse aí é o Omar, o que matou o pai da Alicia. E aquele ali é o Baldur. Ele foi... A luta entre os dois foi tão foda que o cara teve que se esconder no casulo pra recuperar suas forças. Ah, vamos lá, né? Faz parte do enredo. Não se preocupe. Eu vou trocar de bicho, sim. Vou trocar de Pokémon. Pera aí. Bom, já mostrei a habilidade especial desse daqui. Já tá bem forte, hein? Vamos trocar aqui de Pokémon. Esse aqui... Ah, aqui tem o que? A questão. Os B100s também morrem. Então você tem que saber usar eles com cautela. Esse daqui solta uma espécie de bumerangue. Olha lá, vocês, se vocês repararem, quando aparecer o inimigo... Como nos velhos tempos da tela enchi de inimigo lá da PQP do caralho 4. Ô filha da mãe. Ô filha da mãe. Oh, errei, cara. Agora vai vir inimigo do caralho. Olha aí, ó. Pera aí. Opa, deixa eu dar um jeito. Como vocês podem ter notado, o raio da Alicia, depois que atinge aquela marca amarela, solta esse efeito aqui especial pros caras. Opa! Ai, caramba! Ô, filha da... Ei, nível 2, agora meu raio tá mais forte, tá sus! Foi a puta pra aumentar, né? Ele aí. Aí, beleza. Cara, o jogo era demais, cara. A jogabilidade era simples. Como eu falei, você só salta. Solta esse raio, ô filha da mãe. E com outro comando você vai trocando os V-Sins. Opa. Deixa eu carregar o raio. Toma. Pera, carrega um pouquinho o raio. Toma! Morre! Oh, não devia ter caído. Opa! Opa! Se fudeu! Pera aí! Não, aqui não tem mais nada. Tem um segredinho lá. Tem mais upgrades lá do outro lado. Só que eu vou ter que subir de novo, cara. Nossa, que... Será que não tem como voltar não, cara? Pera aí. Acho que não. Oh, fucker. Vamos lá. Vamos lá, lixa. Aí, vamos lá. Agora eu não cair. Opa. Vamos. Aí, mata esse puto. Aí, vamos ver. Beleza, nível 2. E como você nota, todo Pokémon evolui, os ataques aumentam. É pra baixo, é isso mesmo. Toma cuidado. Ah, aqui é um chefão. Vem, precisão. Um já se fudeu. E dois se fuderam. Beleza. Enredo. E vamos nessa. Primeiro estágio concluído. Vamos que vamos. Stage 2.
Vamos lá, escolher um Pokémon aqui, né? A life de cada um já voltou, né? Mas eu vou ficar com o que eu já estava usando agora há pouco, esse daqui. Opa! As plantinhas... Aqui já tem inimigo bem chato. Não, tecnicamente o jogo é fácil, cara. Não é difícil dizer, ó. A questão é que... Como faz tempo que não jogo, vai ser do Beasts a parte vão rolar, né? Pera aí. Beleza. Aqui é um mid boss, se não me engano. Correct. Ai, puto! Ai, filha da mãe! Tem que ficar atento com o meu bichinho, né? Aí! Tá morrendo! Ih, vou ter que trocar, tem que trocar, para! Vai, dragão de areia, que eu não gosto desse daqui, velho. Vai, fadinhas. Opa, sai da água. Beleza. Fiz mancada, porque eu devia ter curado aquele lá. Deixa eu ver se dá pra curar com esse daqui. Dá, deixa eu... Vou curar esse daqui. Pouca coisa, né? Agora eu vou voltar, né? A grande sacada do jogo é você saber usar esses poderes. Deixa eu usar esse daqui. Esse também é meio inútil, mas vamos lá. Ô, filha da mãe. Ô, filha, eu não posso cair na água, velho. Ô, filho. Ô, bandiput. Ô, caramba. Beleza, nível 2. Ah, oh, bosta. Minha life tá indo pro... Ah, vou morrer. Não. Não. Ai, birosca. E é isso. Tudo de novo. Que beleza. Vamos nós. Agora vai ser você. Uf, bosta. Aí. Recupera minha life aqui de novo. Epa, trocar. Vai, dragão. Aí, tá quase morrendo, vai. Beleza. Volta pro... O que tá morrendo. Aí. Eu sei, subi. Oh, agora que eu vi. Vai. Beleza, continue. Calma. Renasci, mas... Né? Essa parte é chata aqui pra frente. Ô, oh, filha da mãe. Ô, oh, porra. Oh,
fuck. Nível 3. Oh. Aí. Renasci um pouco, minha lá, epa. Ih! Aí! Ha! Agora que eu percebi, melhorei minha barra de HP. Tá bom demais! Bom! Agora é o chefão. Ah, esse aí vai morrer, cara. Se eu jogar com ele, vai morrer. Vou manter o danadinho aqui. Agora é o chefão. Vamos ver se ainda tem a mãe de vencê-lo, né? Faz tempo. Vamos. Ih! Esqueci que ele dá esse avanço. Vai, Elton, vai! Tá indo bem! Morre, filho! Ai, filha da mãe! Vou trocar. Vamos. Ai, meu Deus. Vai ter que ser esse um dos nobs. Ah, vou morrer, droga. Ai, droga. É o seguinte, eu vou tentar chegar no chefão de novo e quando chegar eu volto, ok? Bora. Vamos nessa, vamos de novo. Bater esse puto do caramba. Opa! Vamos lá, agora dessa vez eu bato esse nadarinho. Tem que ficar atento com o avanço dele, esse aí. Tem que ficar atento com esse avanço dele. Ai, quase. Vai. Tamo indo. Vamos. Concentre-se, Elton. Opa. Opa! Vai! Ai, o dragão vai morrer. Tem que trocar. Vai você agora. Matei? Não, droga.
Vai, mata, puto. Cai, lazarenta, porra. Oi! Vamos, El, falta pouco, eu sinto, vai. Não cai não, lazarento. Vamos, por favor. Ai, meu filho, cai, por favor. Ai, filha da puta. Vai, vai, vai. Vamos. Opa. Opa. Ah, não vai morrer nunca, é? Aí! Haha, é nóis! Hora da normalidade. Segundo estágio concluído. Ufa! E agora, pra onde eu vou? Terceiro stage, e é isso galera, vamos finalizar este vídeo, espero que vocês tenham gostado de conhecer esse clássico bem divertido que foi Alicia Dragon. Se gostaram desse gameplay, não deixe de dar aquela força dando seu like, adicionando esse vídeo aos favoritos. Gostou e não é inscrito? Se inscreva no canal e... vamos conhecer esses jogos que marcaram a infância gamer de minha e a de muitos. Claro, deixe suas recomendações de jogos também, claro. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Face, vários recados clássicos de uma força para os parceiros de jogo que preciso melhorar nesta bodega. Deixe seu feedback nos comentários. Bom, e é isso! Por hora, nos vemos em um próximo vídeo. E um próximo jogo. Ô, filha da mãe. E claro, até lá. Chaos Control.